Isso que você começou a falar aqui, Lucas, que às vezes o palestrante ele tá lá, ele tenta, não dá certo, ele faz palestras só gratuita, ele vai só com aquele que é conhecido, e nem aquele conhecido convida mais ele também, porque já assistiu uma, duas, três palestras dele e fala: vou mudar o tema, e de repente seu post não emplaca. Eu vou te falar uma coisa: são nas dificuldades que a gente cria resiliência.